sei, mas eu substituí. Olha, vê se parece com o de verdade. Nossa, você que fez? É, o que você acha? Que vai se dar mal. Tá de cabeça pra baixo. É, eu não quero ser pai tão cedo. Muito bem, crianças. Podem sentar para começarmos. Estou louca para ver as redações. Besourinho! Cris, podemos começar com você?